faz tanto tempo que eu estou aqui. Já passaram 12 anos, como está ruim pra mim? Minha história tá perdida, ainda dizem tua vida não acabou. Mas não fique assim, isso não é motivo pra você ficar assim. Eu nem sei que é difícil, mas Jesus tá vindo aí. Daqui a pouco vai passar, fica ligada pra ele. Tudo acabará e cura tudo agora. Não é bem assim, eu não posso me afastar e muito menos sair daqui. Já se passaram tanto tempo, como está ruim pra mim? Já se passaram tanto tempo, a minha impureza não é. Ouço o barulho de uma multidão, mas que vem aí. Não tenha medo, ele está chegando. Se prepare, se na vontade do avete do tocar, ele vai te curar. Ele vai te curar. Eu vou lá, tô indo lá, em suas mãos, irei tocar. Vou me disfarçar, vai entrar na multidão. Ninguém vai notar, só quero chegar, não quero aparecer. Hoje é o meu milagre, eu vou receber. Tô entrando, tô chegando, invadindo a multidão. Tá pertinho, apertado, como um bate forte no meu coração. E agora, vou tocar, basta meu e estender a mão. Então Jesus parou e perguntou: alguém tocou? Porque de mim saiu virtude. E os discípulos disseram assim: mestre, a multidão te aperta e te oprime. Alguém tocou, porque de mim saiu virtude. Fui eu, Senhor. Angustiada naquele arraial, gastei tudo que tinha e há mais de 12 anos ainda estou aqui parada. Enquanto isso, as minhas amigas vão, vêm, vão novamente e a minha regra não para. Ainda estou na mesma situação, pensando comigo: se eu ficar aqui, eu morrerei. Mas optei em vir aqui, enfrentar, tocar, adorar. E agora estou em suas mãos. Já sinto diferença no meu corpo. Já me sinto mais forte. Olha a minha pele. Já vejo que é melhor o sangue nas minhas veias. Estou curada? Sim, estou curada. Se está escalado, precisando de um abraço, eu sou o que sou. Se precisa de uma cura, eu sou o que sou. Se precisa de uma bênção, eu sou o que sou. Se precisa ser transformado, eu sou o que sou. Avisa para o traficante que eu
libertando, procurando, te valendo. Sai, vem, acaba a tempestade. Eu tô repreendendo toda a potestade. Hoje já nasci, vou pra te curar. Levanta tua mão e receba a tua vitória. Hoje eu nasci, vou pra te curar. Levanta tua mão e receba a tua vitória. Você entendeu?